isso aí, galera. Vamos para mais um vídeo. Como é que vocês estão? Tudo na paz aí? Então vamos lá, galera. Então é de Honda Elite 125. Subindo a serra aqui a 70 por hora. E vamos que vamos. Motinha com quase 1000 km. Na hora que nós vamos voltar da roça já vai dar 1000 km já. Tá 989. Então já vai dar 1000 km já. Aqui é só subida. Nossa, que eu sempre falo, cara, agora isso aqui que tem reloginho aqui no painel aqui ajuda pra caramba. Daqui a pouco nós vamos pegar uma estrada de chão ali, não é pra roça. Aqui é a antiga Dom Pedro. E antigamente ia pra Campinas e ia por essa estradinha aqui, ó. Agora tem a estrada grande lá. Vou entrar direito aqui já. Motinha confortável, hein, mano. Acho que foi a scooter mais confortável que eu já tive. Já tive Lead, já tive Burgman, tive PCX, Neo. E essa aqui. A PCX, cara, pelo amor de Deus, moto bate até umas horas. Nossa, pior que a Neozinha. A Burgman batia pra caramba também. Mas a Burgman 2.0.10, né? A Lead já foi um pouquinho melhor. Agora essa aqui tá muito boa, viu? Copiando bem aqui as imperfeições, os buraqueiros aqui. Muito boa, mano. Fiquei impressionado, viu, com isso aí, conforto dessa moto aqui. Mas é isso aí, galera. Chegando na roça já. Agradecer a você que acompanhou, se inscreveu, compartilhou. Tá certo? Só gratidão aí, galera. Todo mundo acompanhando o vídeo aí. Dando aquela moral pra nós. E é isso aí. Aquela aceleradinha, né, para grudar o freio motor. Beleza, galera? Até o próximo vídeo.